Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Butiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Conhece o Butiazal de Tapes? Se já conhece, quer ir lá novamente? Então, fique ligado que neste final de semana vai ter mais uma trilha naquele lugar encantador. Para ficar por dentro dessa aventura, garanta já o seu ingresso no site www.lagoatv.com/meu-ingresso e revigore suas energias.